E chegamos de volta ao segundo episódio do Garoto Craquinel. Mercadão da Bola tá naquele esquema, ó. Várias contratações estão rolando, o Instagram aí dos times estão bombando e o moleque aqui procura o primeiro gol dele na Premier League. Já alcançamos aí 76 de over e sabemos que a gente precisa investir mais, não só em aceleração. A gente vai fazer o último movimento aqui pra fechar isso e fechamos. Agora o foco, mano, vai ser na finalização. Já temos um pontinho ali em pênalti, vamos tentar mais finalização e em breve a gente vai buscar também ser o cobrador de faltas do time. A gente já tá querendo mexer na nossa grana, dando indicações de investimento e também, ó, a sua temporada é de tirar o chapéu, tá puxando o saco, mano, ela tá querendo aumento. Mas sobre a parada de investimento é importantíssimo, aliás, faça isso na sua vida, cara, invista pra você ter um futuro, não dependa do INSS que você tá perdido. Vamos investir em artigos esportivos nessa loja, de repente é um risco alto, mas que pode nos dar um grande retorno. Ainda sobrou uma grana, dá pra investir aqui, ó, no time de esportes. E, velho, só isso, né? Sobraram 34 mil. Já temos 3 níveis máximos em treinamentos, mas agora vamos fazer outros treinos diferentes para se tornar mais titular do que nunca. Finalizações rápidas, falta direta, primeira vez treinando também, e corrida entre os indicadores para melhorar a nossa condução de bola. Vale lembrar que no link da descrição também você pode adquirir o EA FC 25, tanto para PS4, PS5, Xbox, num preço surpreendente. É a versão Ultimate e a mais top de todas por apenas R$279. Vale lembrar que numa PSN aí da vida você tá pagando quase R$500. E ó, mano, o moleque já tá com 7,8 de finalização e 75 de controle. Bora pro primeiro treino então, é pra focar na missão. Já vem carregando aí, garoto, e tá suave, né? Essa aqui é mole. Acertamos o alvo de baixo, tem mais uma. Capricha no de baixo também, já vai finalizando. Agora mais alto, né, cara? Tentei mandar ali por cima pra acertar o alvo do centro. Do centro não, né? Do ângulo. Bora mais uma. Cara, é difícil acertar o ângulo, né? Meu Deus, acertamos, hein? E agora com o goleiro. Vai, vem quente. Toma, toma que é de graça. Bate ali suave só pra somar o ponto mesmo. Mas é isso, mano. Vai mais uma. Cara, bugou agora, velho. Veio tão rápido ali que foi mó sacanagem. Aí a batidinha... Ah, não conta, velho. Eu dei o passe, né? Eu não apertei pra chutar. Vamos lá. Pra fora, caraca, mano. Pelo amor de Deus, hein? Cadê a bola? Vai, meu filho. Corre, corre, corre. Bate. Que isso? Tem um certo tempo. O que foi ali que eu não entendi nada? Cara, isso aí tá bugado, velho. A gente conseguiu o nível D, tá dando nota F. Eu entendi, foi nada. Tem que ser rápida, então tem um certo tempo. Então bora. Ah, tem que ser dentro do quadrante ali, né? Senão não conta. Acertamos. Mas cara, isso tá bugado, hein, velho. É jogo da EA, né, pai? Jogo da EA é desse jeito. Não dá pra esperar outra coisa. Já domina. Bate, garoto. Agora parece que não tá tão bugado. Acertei ali, mas eu tinha saído do quadrado, mano. Brincadeira. Bate suave, acertamos. Ah, mesmo com o quadrado ali, o alvo arrebentado, continua somando ponto. Agora sim, ó. Nossa, errei. Vem quente, goleirinho. Toma aquela tapetada ali. Vai, meu garoto, bati. Boa. Não somou ponto. Cara, que roubado, velho. Ali não contou ponto. Agora mais um pro máximo. Vai, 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 vai. Cadê, cara? O maluco apareceu lá de trás. Acerta. Ah, velho, tem que ser de primeira. O tempo já tinha passado. Eita, que não vai dar, mano. Só mais esse, só mais esse. Aê, nível máximo. Finalmente, tinha bugado, hein. A primeira vez bugou. Treinozinho aí pro garoto Neymar. Cobrança de falta e chute de longe, 75. Vamos ver se ele tem as manhas da falta. A gente é canhoto, então só canhotinha nela. Agora tem essa parada do vento aí. Mó chatice, né, velho. Só pra encher o saco. Capricha, garoto. Vamos ver se acerta assim. Nossa, no primeiro, pai. Na primeira batida, o moleque já mostra que tem talento. E posicionamento a lá Cristiano Ronaldo. Agora pra dar aquela cacetada. Goleirão salvou, hein. O chute foi maneiro. Vou tentar um três dedos com curva, ó. Será que pega, mano?
Tentar tirar do goleiro no máximo, hein? Será? Olha aí! Nossa! Bati muito, garoto! Capricha nessa, essa aí é pra ir na gaveta. Vai, garoto, Neo! Nossa! Veio! Bateu no travessão, quicou na linha. Agora tá suave. Essa aí é só básica. Só básica pra somar o máximo! O goleirão tirou lá no ângulo, mas a gente já tem o treinamento no máximo. Vou mandar aqui, ó. Vem cacetada nela, caprichou e o goleirão. Goleirão trabalha. Agora é rede. Ah, agora é rede. Não dá, não dá. Pega. Nossa, cara também. Oh, na moral, que goleiro é esse? Vou contratar pro modo carreira de treinador. Cara, tem que ser contratado. Pega muito, moleque. Nível máximo nos três treinos. E, ah, não, tem um terceiro agora que é corrida entre indicadores. A gente tem agilidade 71, mas o pique é muito bom. Só a agilidade que tem que melhorar, né? Pique tá em 94. Bora ver se a gente vai bem. Vai, meu garoto, tem que ser meio rápido, né? Não é só conduzir andando igual uma lesma, não. Vai dando pique. Boa, garoto. Boa, garoto. Isso, rapidão. Vai, vai, tá suave, tá bem demais. Vai, vai, meu garoto. Vai, meu garoto. Girou. Isso, passou. Sai daí, Cone. Desculpa. Ai, mano, é ali, cara. Eu achei que era o de cá, mano. Me enganou feio. Corre por cá. Passa ali. Tranquilo. Vai mais uma. Vamos lá. Adiantei pra caramba. E nível máximo. É isso aí. Com esse treino, a gente alcança o nível 8 mais 3 pontinhos de habilidade. E vamos subindo pra, mano, titular absoluto. Escalação do Leicester, formação total a nossa naquele esquema, só jogamos com um atacante e é óbvio que é o garoto Neymar, só um centroavante. Primeiro link na descrição, rapaziada, vocês conseguem adquirir o EA FC 25, tanto versão Ultimate quanto a versão Standard, por um preço mais do que especial. É o menor preço aí do Brasil e você tem a opção de PS4, PS5, Xbox. Pode olhar aí e também tem os patches para galera que já tem o EA FC 24 ainda e quer atualizar o seu game. Tem ele aí na descrição, assim como outros patches. Tudo isso no único link aí embaixo. Vamos movimentar, hein, cara. A gente tá devendo na Premier League. Fizemos um gol só na pré-temporada. Depois o moleque ficou bem apático nas três partidas da Premier. Tô passando aqui no meio, ó. Vamos lá, garoto. Faz o giro. Quem vem? Tem passagem ali, bolão, hein? Bolão. Visão de jogo tá na moral. Só faltou ele devolver esse cruzamento. Vai ganhando o Aston. Aí o Caicedo caiu. Caiu foi o garoto Neymar, hein? Será que a gente vai para essa cobrança? Cartão amarelo ali. No treinamento já mostramos que temos a manha. Agora temos ver que se temos a moral aí com o time para deixar a gente cobrar essa falta. Ah, deixaram nada, velho. Brincadeira, hein? Tava doidinho pra bater essa pro gol. Vem ali, tô no rebote. E eu tava em posição legal, hein? Eu fiquei marcando ali o último cara da linha do impedimento. Se o goleiro desse um rebote. E saca só no Leicester disparando. 21 minutos ali, os caras estão tentando bola pro meio. Uma cacetada ali, o Bono faz a defesa. Goleiro marroquino. Recuperamos, hein? E só vamos. Disparou, ligou modo turbo. A gente joga no modo simulação, né? Que não fica apelão na corrida. Olha só como ele fica. Vem chegando, vem goleiro, toquei pra trás. Tô tocando, mano. Eu fui burro. Eu fui uma anta. Demorei tocar, eu fui no limite pro goleiro dar o bote e eu rolar para aquele maluco ali do meio. Chegada do Leicester desarmado, hein? Vamos lá, cara. Capricha. Vai, Craquinel. Vai, Craquinel. Pra cima deles. Dispara, meu garoto. Acelera essa aí. Vamos, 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 vamos. Agora eu não vou tocar pra ninguém, não. Agora é pra bater colocado. Bota essa bola na rede, mano. Tentar ser um cara ali, às vezes não fominha, é prejuízo. Arrancada aí do garoto Neo, ele bota a bola na rede. O primeiro do moleque na Premier League. E saca só, mano, vamos falar a verdade. A zaga adversária tá mortinha nesse jogo. O Cole não aguenta acompanhar o garoto Neymar. E tem jogadinha ali, Eduardo tentando finalização. O Cash já pegou, mas cadê, velho? Não tem opção de ninguém. Se manda, time. Aparece ali o moleque, hein? Vai lá, vai lá, vai lá. Quem passa, quem passa? Tá marcado. Conseguimos passar. Agora, solta essa bola. Tô contigo, irmão. Ah, demorou. Ele esperou ficar impedido, moleque.
Pra que que ele fez aquela penteada na bola? Era pra tocar ali de primeira. Perderam, hein? Deram de graça essa aí. Vai ter contra-ataque pro Aston Villa. Vai, moleque. Posição legal, hein? Esperei no limite. Vamos adiantar. Vem na boa. Vem na boa, meu garoto. Marcação ali apertando. Vamos pra dentro deles. Dá! Tentei o drible. O cara foi esperto. E já vamos disparando nessa bola minha. Não, mano. Não. Não acredito. Velho, ele tava impedido. Com certeza ali era um pezinho ali, meio pé ou joelho. Porque, cara, eu tentei lançar no limite do impedimento pra deixar o maluco lá na cara do gol. Mas o time tá bem, o time melhorou. Não estamos deixando o Leicester jogar e a gente ainda tá vencendo, obviamente. Vai, meu garoto, espera a marcação. Só protege, vai, ó, não tem ninguém, cara. Fica difícil, o time não se desmarca. Tem que voltar essa jogada ali, ó. E vamos. Passei, ó. Bota pra correr, irmão. Bota pra correr. Tô sozinho. Vai, vai, vai que a defesa adversária é lenta. Vamos pra dentro deles. Vai, meu garoto. Enfiada de bola. Ai, ai, ai. Esse modo simulação às vezes fica lento demais também. Pode acabar, fim de jogo. O garoto Neymar, molecada, mete o primeiro dele na Premier League. Mas a gente sabe muito bem que temos que controlar o quê? A ansiedade. Vários lances ali a gente ficou ou impedido ou tocou para o companheiro na posição de impedimento. Atingimos todos os três objetivos aí que pediram, né? E pela primeira vez a gente foi eleito o craque do jogo. Treinador ali pediu, a gente cumpriu, ganhamos mais 3 pontinhos. E olha só, janela de transferência está fechando. Tem alguns boatos ali, ó, que a gente consegue ver, mas nenhum cara grande, né? Mais transferências básicas. Apareceu mais algumas coisinhas pra gente comprar, mas tô meio que sem grana, né? Eu não vou gastar com essas coisas. Mano, vamos lá então, vai. Contrate um assistente pessoal pra dar uma moral aí pra gente. 30 mil? Caramba, e caro. Saca só como tá a nossa personalidade, hein? Ele é rebelde pra caramba. Tá com 54%, 35% indiligente. A alma do time é o nosso menor ponto. Com 6 pontos em habilidade, vamos então focar mais um pouco em condução. Além da finalização, a condução a gente precisa ter bem boa aí para justamente ter mais habilidade, poder até fazer dribles. Controle de bola ali eu posso investir, mas vamos pegar agilidade também, né? Condução mais um pouquinho aqui e eu pego mais outro ali. Tá de boa. E agora já chegamos aos 78 pontos de over. Moleque é um grande talento. Fechou a janela e tá aí. Nada de oferta, obviamente, pra gente. É só o início. Na classificação aí da Premier League, estamos na 9ª posição. Eu sonho, cara, que levar esse time aí, pelo menos, pra uma Europa League ali no G8. A gente tá muito próximo, mas dá até pra sonhar. Vai que a gente chega numa chance de Champions League. Galera tinha perguntado sobre as tatuagens. Tem tatuagem sim aqui no jogo, ó. E algumas bem diferentes das que tinham antes. Eu vou falar pra tu, mano. Vou meter uma tatuagem aqui, ó. Essa no braço. Ficou meio estranho, né? De florzinha ali. Não combinou com o nosso estilo. Vamos voltar aqui e botar uma a mais hardcore. É, também não tá. Essa aqui é muito feia. Cara, não tem uma... Será que não tem uma maneira não, velho? Na boa. Vamos botar essa aqui, ó, basiquinha no braço. Só aqui, ó, no pulso, acima. Acima do pulso. Em breve a gente faz mais tatuagens e bota umas mais radicais. E estamos chegando aí para mais um jogo da Premier no Villa Park. Nosso mando de campo. Faltam 24 minutos pro jogo, mas aqui é rapidinho. Eu vou falar pra tu, olha que maneiro ali, a nossa camisa 99 no vestiário. Espero fazer mais uma boa partida, mas melhorando aí, principalmente no posicionamento. Ele prepara, vem batida, bateu, voltou de novo! Everton, primeira chance. Caicedo recuperou e vamos se mandar, hein? Olha o lançamento aí pro garoto Neymar. É agora, mano. Liga o modo turbo, segura o homem. Segura o homem. Vai pra linha de fundo, capricha. Meu Deus, quase que eu saí com bola e tudo. Eu adiantei demais, velho. Tive que cruzar pra não perder essa bola de graça. Tabelinha, chute de fora da área. Voltou com a gente. Agora tem, pai.
Agora tem aquela deixadinha básica, passei na frente, garoto, na frente, conseguimos girar e segura ele agora, agora não tem como, vamos lá moleque, só bater na saída do goleiro, perdemos, eu busquei o ângulo no chute colocado, bizarro hein. Contra-ataque do Everton é perigoso, Endie bate, explode, volta com o Everton, vamos que vamos, é o Aston Villa no contra-ataque, só vai mano, abre essa jogada ó, no talentinho aquela invertida, melhores o passe garoto, Cracknell, ótimo, recupera hein, é uma raça danada esse time, vai garoto, bate colocado, Tô buscando o canto alto do goleiro. Ainda não tem, né? Não chuta muito bem colocado o nosso moleque. Pegou muito feio. Vamos lá então, hein? Bola rolando pro segundo tempo. Aí, moleque, só vem pra dentro deles, hein? Já dá aquela ajeitada básica. Tem opção ali na ponta. O tapa é contigo. O time trabalha. Encosta. Vai, moleque. Vai, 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 vai. Cadê, cadê, cadê? Deu espaço, trouxe pra batida de canhota. Agora sim com a perna boa, ele manda. Lamenta, mas bota o goleiro pra trabalhar, hein? E tem bola cruzada ali, primeira trave. Zagueirão tira, a sobra, nossa, só manda. Passei, mano, passei, moleque. Rola essa bola pro pai, pelo amor de Deus. Ele não tocou. Goleirão Bona já saiu curtinha. E aqui o Cracknell soltou bola, garoto. Vamos lá, time. Ramsey carrega. O moleque passa. Bola, calcanhar. Vai, vai, vamos trabalhar. Vamos lá, time. Vamos lá. Oi! Levantou, moleque. Tentamos seguir na vantagem. Mais uma falta pra cartão amarelo, hein? Será, mano? Eu acho que não machucou o moleque, né? Eu espero. Mas foi uma pancada ali já pegando. Ih! Somos nós, nós na cobrança. Capricha, garoto, enche o pé, solta aquela pedrada. Vem pra bola, moleque, no meio do gol. A curva é muito boa. Cara, tem que tirar bastante ali do goleiro. Tem mais Aston Villa recuperando bola ali na defesa. E dá pra sair pro contra-ataque, cadê os malucos, mano? Até uma lambreta eu tentei ali, mas não dá. Tá durão ainda, moleque. E tomamos uma pancada. A cruzinha, mano. A cruzinha de lesão. Aí é brincadeira, hein? Aí é pra... Cara, duas pancadas. E essa última que deu a lesão ali, o juiz sequer deu cartão, velho. Nem deu falta, né? Sequer parou o jogo. Ó, moleque. Parando, meio cansado e lesionado. Aí complicou, mas a gente vai na raça. Vai na raça. Ele tenta, ainda dá pra correr. Traz ela pro meio, é muito rápido. O garoto tabelou, mas recebeu em cima, eu esperava o cara tocar lá na frente. Jogada do Aston Villa, recupera ali o time, vai mano, posição legal hein, posição legal mano, é agora, vai meu garoto, carregou, ele recuperou da lesão aparentemente hein, aparentemente recuperou, e cadê os caras, tentei mandar essa pro meio, mas tá muito marcado véi, eu tentei carregar e tocar lá pro cara na hora do passe, fui travado, fim de jogo, a gente teve a oportunidade aí no primeiro tempo. E, cara, vamos torcer pra não ser lesão séria, né? De repente ele recuperou aí durante o jogo. E eu não sabia, mas estamos sim! A gente tá na Champions League! Bora lá então, é a fase de liga da Champions League, ó. São 10 times buscando 12 times, 15... Que isso? Quantos times? Mano, são 36 times na Champions League. Chegamos ao nível 10 em mais uma sequência de treinamento. Tá mais do que nítido, né, cara? A gente tem que melhorar o quê? Tem que melhorar a habilidade, a agilidade dele. Pro cara ter mais condução de bola ali e não ficar tropeçando como eu tô fazendo. O controle também é importante. Vamos pegar um pouco nele e na condução também. Continuamos aí, 79 de overall. E o duelo é diante do Young Boys. O garoto já tá dando discurso, né? Tá com uma certa moral aí no meio do time. Mas o capitão é o camisa 41. E vamos que vamos. Pra jogar, hein, pai? Pra jogar e parar de errar coisa boba. E ó, gramado encharcado, hein? Será que ele manda bem?
Será que ele vai jogar bem com gramado pesado? Young Boys no ataque. Bola perigosa ali, já invadiu a área, passou por dois, vai meter um golaço. Bônus, segura. Um gramado assim, mano, bola escorregadia, ele mandou bem demais. Pega, pega isso, garoto. Vai, manda, agora, contra-ataque do Aston Villa. Tô correndo, sai atrás da linha da bola, posição legal, perdemos. Ah, não dá, velho. Cara, não pode perder um gol desse. Eu bati colocado ainda pra não ter risco de chutar pra fora. Mas batemos fraco, né, mano? Tem que encher o pé. Numa chance dessa, tem que meter uma bicuda e ver o que acontece. Young Boys erra o passe pra nossa sorte. Vamos puxar o bonde. Posição legal do garoto. E agora? E agora? Acelerar essa. Vamos pra dentro. Escapou. Escapou. Preparou. Bateu. Salva o goleiro. E o rebote. Tô contigo. Bate. Perde de novo. O goleiro pega. Mas o que que é isso? Esse último chute não foi a gente, né? Mas vem bola na área. Aí o moleque já pede na baguncinha. Vai, vai, vai de cabeça. Se passasse, eu tava sozinho. Contra-ataque não tem pra eles. Tá com a gente. Aí, moleque. Já domina essa atrás. Chama na tabela. Não. Devolução não chegou. Vai de novo, time. Tô contigo. Tô contigo. Prepara. Prefere o passe. Ele não é fominha. Fechei no meio. Bate pro gol de novo. Goleiro do Young Boys. Que goleiro os caras têm, mano. Finalizamos, martelamos, metemos a lenha. Mas esse golzinho não sai. Já estamos aí na segunda etapa para ver o que vai rolar. Ah, mano, estamos jogando bem. Só que tem que caprichar mais nas finalizações. Em breve eu vou focar também, né? Começar a treinar a finalização também que a gente está precisando. Aí o moleque faz o pivô bem demais, hein? Bota essa bola no chão, o Aston Villa. E vai, bota pra correr. Agora, agora, bebê. Vai pra cima deles. Vamos lá, meu garoto. Tentou passar, passou bonito. Olhou pro meio. Que bolão! Que bolão do garoto, né? É gol do Aston Villa. Assistência do moleque. A primeira da carreira. Mas que bolão, moleque. Cortamos a defesa, ó. Driblamos, não tinha espaço para o chute, ele é canhoto, preferiu o passe, melhor impossível, deixamos o cara ali, o camisa 10 na cara do goleiro. Aston Villa sai na frente, o Young Boys vai ter que ir para o ataque, vai nos dar mais espaço ainda na velocidade do garoto Nel, hein? Fica ligado, rapaziada. Que eles estão tocando, o Aston Villa pegou, olha o que eu tô falando, olha o que eu tô falando, ó, deixadinha já passou, eu avisei, ele vai sair na cara do goleiro, agora, pegou, mano, que danado, bola vem, de novo, pega agora na trave, meu Deus, eu já tinha até comemorado, eu não acredito, mano, e ó, e a bola tá rolando, sai do impedimento, ó o goleirão. Eu vou falar, o que botaram no leite desse goleiro? O cara cresceu igual uma bala nesse jogo. Meu Deus, cara. Vem bola, vem bola. Primeira trave fácil pro Young. Young Boys. Aí o tapa, uma cacetada, o moleque domina. Já devolve. Ah, pedi errado. Eu pedi errado. Se manda, time. Ó, faz sozinho, hein? Faz sozinho. Só protege, deixadinha. Agora na trave, no rebote. Finalmente é gol do Aston Villa. Dele, garoto craque Nel. Mano, quantas cacetadas, quantas batidas, quantos chutes colocados a gente deu nesse jogo. Eu vou te falar, mano, já beijamos duas na trave ali. Ah, não tinha condição, né? Uma hora esse goleiro não pode pegar. Uma hora não. 2-0 Aston Villa. Nota 10 pela primeira vez na carreira por enquanto. Goleirão dá uma fatiada, mandou mal. A gente só agradece, vai pra cima deles. Girou 360, passou na velocidade. Vem goleiro. Toma lá dentro. É gol do Aston Villa. Mais um dele. Garoto Neymar. Um início espetacular na Champions League. Metendo dois. Depois de perder um caminhão de gols, né? Mas mérito também pro goleiro. Agora, ó. Como que pega? Lá no cantinho, pai.
Vai acabando o jogo, 2 minutos aí de acréscimo. Vamos ajudando aqui na marcação, ó. Só seguindo. Fim de papo. 2 gols e 1 assistência. A melhor partida da vida. Nota máxima, nota 10. Numa estreia de Liga dos Campeões. O que que eu vou dizer, mano? O que que eu vou falar depois dessa vitória? Belo jogo, cara. Se liga. Você tá de parabéns. Ótimo. Vamos ser elogiado. Vamos ser elogiados agora, pela imprensa também, né? Vamos dar a nossa primeira entrevista ali. Acabamos com o jogo. Depois que ele fez essa tatuagem aí no braço, mano, começou a fluir, né? Começou a sair mais jogadas. Teve o passe ali, teve os 2 gols. Arrebentamos. Vamos aceitar os elogios, mas, cara, vamos... Eu não vou ser rebelde a esse nível, né? Assim a gente tem que distribuir o elogio com o time, porque o time que me ajudou a fazer essa partidaça. Vamos ler um livro também, ganhar um pouquinho ali de diligente e alma do time. Bora, manos! 11ª posição contra o 14º, que é o Wolverhampton. É mais um jogo da Premier League. E já tem recuperação de bola ali, vamos pra cima, já distribui, vai, dispara meu garoto, vem goleiro, saiu, tentei, vai, chuta pro gol, perdeu, 2, 3 vezes, eu perdi também, né, não dá pra culpar o cara ali, mas eu tava do lado dele, velho, se ele quisesse tocar ali, a gente fazia o gol com o gol aberto, Wolverhampton dá espaço, e vem bola fechadinha, subimos junto. Tô contigo aqui, mano. E bate colocado de canhota. Canhotinha ali tem que fuzilar pro gol. Pega o Aston Villa. Já tem... Ah, mano, faltou domínio. Bola veio forte ali, mas a gente como centroavante tem que dominar essa bola. E sair pro jogo. Bora. Vai, mano, passa. Toque de primeira. É o time aí, ó. Entrosamento é vontade e ninguém é fominha nesse elenco. Esse maluco agora foi... Vamos ajudar o time dessa vez não marcando a trave, ó, mas ficando aqui mais próximo. Tira daí, vai meu goleiro. Vamos, Bono. Pai tá sozinho. Isso, garoto. Goleiro bom é assim, ó. Sabe visão de jogo, pai. E não. Esperou passar do meio campo pra tocar a bola. Último lance do primeiro tempo. Bola no Matheus Cunha. Ele manda uma cacetada ali. O Bono tá ligado. Vamos ajudar aqui o time. É a última bola da primeira etapa. Cruzamento de cabeça ali no cantinho. Vai o Matheus Cunha batendo, explodindo na defesa. Aston Villa com a posse de bola. Oi, meu Deus. Vai, meu garotinho. Capricha agora. Manda pro pai pra correr. Eu já tinha apertado pra tocar, velho. Tem bola saindo aí. A gente vai tomando cartão amarelo. Eu fui bem mongol. Eu dei um carrinho ali com um cara já longe da bola, né, velho? Sem bola, foi bizarro. Mas segue. Vai, meu garoto. Gramado encharcado, tá pesado. Quem é que fecha? Ninguém fecha. Vem, goleiro. Toma. Aí, papai. E é isso, time. É no coletivo. O Wolverhampton tá marcando de mal. De mal demais, né? A gente vai ter que meter aí em breve o nível Ultimate. Pra ficar mais desafiador, porque aí o garoto tá sobrando, né? A hora que ele bota na frente, marcação não chega nem perto. E vamos, time! Agora! Vai correndo! Tem aproximação ali, adiantou essa... O zagueiro tá morto, mano! Bate de cavadinha, aí não dá. Tem que botar um nível mais difícil. Essa arrancada ficou nítida, né? O zagueiro não aguenta acompanhar. Opa, tomei na boa. Foi falta não, hein? Seguiu o lance, vamos lá, garoto. Capricha agora. Ai. Pega o Aston Villa, dá um bicão lá pra frente. O cara patina, gramado muito escorregadio. Todo mundo igual patinete ali, mano. Deslizando igual sabonete. Vem bola pro Wolverhampton, aí o moleque antecipa pra tomar essa e agora, segura o garoto, segura, zagueiro, conseguimos sair dele, conseguimos, o cara vem, mano, ele acompanha assim, ó, moleque girou, caprichou, fizemos tudo certinho, mano, tô contigo, isso, solta a pancada dali, falta no moleque, e será que lesionou?
Só falta isso, hein? João Gomes. Cartão amarelo pra ele. Ah, não acredito, mano. Estamos saindo mancando. Espero que não seja lesão. Mas, ó, o cara veio na covardia e é brasileiro ali. A gente é inglês, né? Mas o João Gomes é brazuca. Tamo no jogo ainda. Vai bater direto, rola aqui, ó. Aqui, ó. Ensaiadinha. Ensaiadinha, pai. Eu tô do teu lado, Cunha. Pode acabar, juizão. A gente vai vencendo mais uma na Premier League pra tentar chegar no grupo dos 10 primeiros. Tava em 11º antes do jogo. Tô passando de rápido, rápido. Boa bola. Vai deixar mais um ataque. Acompanha, garoto. Posição legal. O juiz acabou o jogo. Ele acabou o jogo. Ah, mano, bandeirinha nem deu impedimento, não. Eu tava atrás da linha da bola. Que roubado esse último lance, mano. Que roubado. Mas a gente tem que melhorar a finalização, né? Tamo perdendo muito gol. Vamos subindo na tabela. Próximo episódio tem muito mais. Primeiro link na descrição para vocês adquirirem os melhores patches, option files e jogos originais do mercado. Tem aqui o jogo do EAFC 25, versão standard e versão ultimate, tanto para PS4, PS5 e Xbox. Para a galera que curte o PES, tem o sensacional patch para PES 2021 100% atualizado. Tem a opção que já vai com o jogo. Caso você não tenha o jogo, tem ele aí também. Cara, qualquer dúvida me chama lá no Instagram. Tamo juntasso e até a próxima. Comenta aí se vocês querem a sequência.